Olá, boa noite. Programa Mais Estilo já começou para emprestar ainda mais estilo para sua noite de sábado. E hoje a gente já começa abrindo as portas de um grande evento. A FITS, uma faculdade renomada, ofereceu um prêmio ao conhecimento. Sabe quem ganhou? A revista S-Mag, entre outros bambambãs. E a gente foi lá para mostrar os detalhes para você. Com a finalidade de reconhecer a parceria de empresas e órgãos públicos que contribuíram para a geração de conhecimentos entre seus colaboradores, a FITS entrega o troféu Conhecimento Sem Limites. O prêmio é uma forma de homenagear os parceiros que, direta ou indiretamente, estimulam seus colaboradores a buscar o conhecimento, procurando formação e desenvolvimento pessoal. Esse troféu aqui será entregue a órgãos públicos, conselhos, veículos de comunicação, empresas que, enfim, contribuem para o desenvolvimento do conhecimento. Falando em veículos de comunicação, a revista S-Mag também receberá o prêmio, aqui representada pela sua diretora administrativa comercial, Josi Max. A Faculdade Integrada Tiradentes, este ano, está completando 7 anos de sua implantação. É uma instituição bastante consolidada no estado de Alagoas, bastante reconhecida pela sociedade alagoana e também pelo Ministério da Educação como a melhor instituição de ensino superior desse estado. Na manhã de hoje, nós estamos exatamente reconhecendo isso. E agradecer à sociedade alagoana, agradecer aos diversos representantes dos segmentos dessa sociedade. E o evento foi aberto com um farto café da manhã. E é claro que eu tinha que participar. Qualquer prêmio que a gente recebe, ele já é um reconhecimento. Mas premiar os melhores nas áreas educacionais, nas áreas de boas práticas em hospitais, nessas áreas, é realmente um reconhecimento diferente. Então a gente tem sempre essa satisfação poder contribuir com todos os desenvolvimentos tratando do estado de Alagoas. Para nós é uma vitória, realmente. A FITS vem dando um apoio muito grande nos cursos que diz respeito diretamente ao comércio de Maceió. É uma maneira de reconhecer o apoio, que é uma obrigação nossa, de apoiar aqueles que estão chegando, que seja de importância para o Estado. Entendeu? Eu acho que tudo que é de importância para o Estado, todo mundo tem que dar as mãos e apoiar. Só tem que parabenizar, e especialmente no nosso campo, no campo do jornalismo, por perceber que a FITS ela não se deixou levar pela decisão do STF, que acabou com o diploma, e continua acreditando na formação, investindo na formação do jornalismo. Então, isso é investir em conhecimento, e a gente só tem que parabenizar. Satisfação receber esse prêmio, esse troféu, de uma faculdade que vem orientando e formando os jovens alagoanos. E temos um convênio com a FITS para atrair os servidores para participar dos cursos da FITS. E nós pretendemos ampliar esse trabalho e essa parceria, que é importantíssimo no sentido de você ter uma melhor qualidade na qualificação da mão de obra do Estado, e com isso que o Estado possa propiciar a toda a população um serviço de melhor qualidade. O papel que a FITS tem feito aqui no Estado de Alagoas é um papel de quem enxerga o futuro e constrói o futuro. E no presente está construindo o futuro. Então, esse tipo de evento que a gente está vendo aqui hoje, né, Conhecimento Sem Limites, né, mostra que aqui se enxerga o futuro, porque o poder, o verdadeiro poder, está no conhecimento.
Depois do intervalo comercial, a gente dá um pulo na cozinha, porque o chefe Breno Gama tem uma receita para lá de especial.